No Caminho de Santiago, Via de la Plata, 2023. Irmã Gisela Maria Demen, Alemanha. Sim, eu estou feliz, grata, humilde e também maravilhada com os números absolutos desta jornada. Da terça-feira de Páscoa até Pentecostes, fiz uma peregrinação de quase 50 dias, percorrendo um total de cerca de 1.200 quilômetros e cerca de 2 mil metros de altitude, caminhando de Sevilha a Santiago de Compostela, na Espanha, no caminho Finisterre via Múrcia para o chamado Fim do Mundo. Há quase 2 semanas estou de volta a Cosfield, mas vai demorar um pouco até eu colocar os pés no chão. Desde 2004, tive a oportunidade de percorrer os mais diversos caminhos, fazendo peregrinações, em geral, na Espanha. Trabalhei em albergues e assim pude vivenciar a peregrinação através da acolhida e do atendimento de muitos peregrinos. A minha motivação era oferecer a outros peregrinos o que eu havia recebido. Durante 3 meses, um tempo de graça, tive a oportunidade de percorrer a Via de la Plata, o caminho construído pelos romanos já antes do nascimento de Jesus, para servir de rota comercial do sul ao norte da Espanha. Qual foi a minha experiência nessa via? Um dia, enquanto eu esperava sozinha em frente a uma pousada, um senhor idoso veio até mim e disse: "Senhora, sola?" Eu respondi: "Sí, senhor." "Oh, mamma mia!" disse ele com um olhar questionador e pensativo. Então, pegou a minha mão e fez uma cruz na palma da minha mão. Foi um encontro tocante que lembrei muitas vezes, quando o caminho se tornava difícil ou perigoso e os dias longos e cansativos. E, no entanto, a via é magnífica, causando uma profunda impressão incomparável com os outros caminhos. Sua beleza agreste, as extensões infinitas, onde caminhando por horas se pode ver o céu e a terra se tocando. Na realidade, a via carece do chamado conforto peregrinação, isto é, que ofereça comodidades básicas. Havia as longas estradas de cascalho, as vinhas à esquerda e os olivais à direita, os pastos gigantes com rebanhos de ovelhas e vacas, os numerosos sobreiros e o esplendor das flores na primavera. Provavelmente, esta era a melhor estação do ano. Depois, havia as pequenas aldeias com poucos e amáveis habitantes e os albergues simples, muitas vezes equipados apenas com o necessário. Nas grandes cidades de Sevilha, Mérida, Salamanca e Zamora, a vida fervilhava, tal como nas grandes metrópoles da Alemanha. Magníficas catedrais e igrejas, que obviamente eu visitei e me maravilhei, além dos palácios que dominam a paisagem urbana para os amantes de obras de arte de grande importância. Eu, no entanto, fui atraída pela própria via. A via não quer ser admirada, quer ser reconhecida por sua beleza única. Eu levei alguns dias para reconhecê-lo, e então não me deixou mais. Deixou marcas profundas na minha alma, marcas como se tivessem sido queimadas pelo fogo. Só tenho a dizer obrigada, também pelo fato de não ter precisado nem de médico, nem de farmácia, e pelo fato da minha capa de chuva ter ficado na mochila até chegar em casa.